Oi, gente, tudo bem com vocês? Bora começar mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vim mostrar para vocês como é que eu organizo a minha empresa. Então vocês vão ver como é que eu entrego as coisas para os clientes de social media. Vocês também vão ver como é que eu faço aí todo esse processo de gestão de equipe, de demandas, enfim. Vou mostrar para vocês também um pouco dos meus conteúdos. E a ideia desse vídeo é que vocês tirem também inspiração de como é que vocês podem se organizar por aí. E principalmente para que vocês possam conhecer essa ferramenta, né? Uma das ferramentas que está disponível para compra, que é o SMO. Então, o link dele do box de informações está aqui no box de informações para vocês conseguirem adquirir. E eu vou mostrar para vocês, gente, realmente todos os detalhes de como eu me organizo, tá? Antes de mais nada, já deixa o meu like, se inscreve aqui no canal caso o botão esteja vermelho para você e ative o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo novo que rola por aqui, ok? Não deixe, né? Não esqueçam de me acompanhar lá nas redes sociais. Tem o meu Instagram pessoal, tem o Instagram da empresa, então aproveitem para me acompanhar por lá. Eu separei aqui, gente, e eu vou trazer para vocês basicamente como é que eu me organizo. Então, além de utilizar o Notion, eu utilizo o Notion Calendar. O Notion Calendar, ele é uma extensão do Notion, tá? Ele é um outro aplicativo que a gente pode baixar. E aqui dentro eu tenho calendário, tanto do Notion, né, pra aparecer aqui, quanto também eventos, enfim, reuniões que ficam no meu Google Agenda. Então ele mescla essas duas partes. E aí aqui eu sempre gosto de colocar os horários fixos da semana, então eu tenho os horários que eu acordo, horário de treino e tudo mais. Eu tenho aqui a parte do trabalho, né, horário de almoço, a parte que eu preciso postar algum conteúdo. Tem as reuniões também, que eu sempre vou marcando. No final do dia eu gosto de ter um momento de leitura, enfim, eu sempre deixo todos esses detalhes aqui e é muito simples de mexer. Eu até vou mostrar para vocês, ó, para que vocês possam acompanhar. Eu vou descartar essa alteração, eu vou passar esse evento aqui, por exemplo, das 7 às 8, todos os dias, esse e os próximos, e aí eu faço o mesmo aqui com esse também, ó, este e os próximos. Conseguem ver que a gente consegue ajustar? Então aqui é basicamente onde eu tenho minha organização do que acontece no dia e também do que acontece de tarefas, né, de demandas. Porque além dele, eu utilizo também o Notion normal. E lá no Notion eu tenho uma data base, que eu vou mostrar agora pra vocês. E essa data base que eu tenho ali de planejamento, eu utilizo o Notion e coloco eles lá no Notion Calendar, né? E aqui eu consigo ver tudo o que eu preciso fazer. Então eu vou mostrar agora aqui pra vocês e aí vocês conseguem acompanhar, olha só. Aqui, por exemplo, a gente tem um calendário, as tarefas de abril, né? E aqui, ó, por exemplo, eu tô no dia de hoje, eu tenho que gravar agora esse vídeo pro YouTube. Tô fazendo ele agora, né? Tô fazendo essa gravação, hoje é 23. Depois eu preciso fazer um calendário editorial. Todas as ideias que vêm vindo na minha mente de pequenas questões que eu preciso resolver, eu vou colocando nessa agenda aqui, tá? Que eu tenho uma agendinha da empresa, pra não deixar a minha mente ocupada com questões que eu preciso ficar pensando, assim, depois eu vou esquecer, sabe? Então eu libero aqui e aí eu já fico mais tranquila em relação à minha agenda. E aqui eu sempre vou colocando as demandas do dia, as demandas que eu preciso fazer e tudo mais, ok? Além disso, gente, eu tenho toda a parte da organização da empresa também. Então se vocês entrarem, por exemplo, no meu Notion da empresa, vocês conseguem visualizar toda a parte dos clientes, tá? Cada cliente, gente, cada cliente tem o seu perfil ali, a sua página no SMO. Então, vou dar um exemplo aqui pra vocês, ó. Cada cliente tem a sua página dentro do SMO, a gente faz bem personalizadinha. Tá? E aí aqui o cliente consegue acompanhar os conteúdos, consegue fazer a aprovação dos conteúdos, consegue ver os resultados. Então aqui tem todos os detalhes e além disso eu tenho a parte de demandas de equipe, onde eu vou colocando as demandas para as meninas executarem as tarefas, né, designer, copy, enfim. E eu tenho uma página principal que ela é da agência, então aqui eu consegui anotar o geral do cliente, né, a parte geral dos clientes, que é onde a gente consegue ver como é que tá o planejamento de cada mês, por exemplo. Aqui a gente tem um checklist de novo gerenciamento, caso entre um cliente na nossa agência. A gente tem as demandas da equipe, que foi a página que eu mostrei pra vocês. Tem a página de cada colaborador, com a parte financeira, com a parte de contrato e tudo mais. Eu tenho também um CRM, ó, pra empresa, que é onde a gente tem os possíveis clientes, cliente fechado, descarte, o cliente que precisa fazer remarketing, o cliente que precisa retornar. Então vai variando.
tem os processos e as entregas da empresa. Enfim, gente, tem uma infinidade de coisas aqui que é o que me ajuda a conseguir fazer a parte de conteúdo. E o fato de os clientes terem toda essa parte que eu mostrei para vocês aqui da sua página principal, e eles têm acesso a isso aqui. Então isso para eles é bem importante, porque eles ficam bem satisfeitos quando eles visualizam as coisas de forma organizada, quando eles entram aqui e eles encontram ideias de vídeos, eles encontram ideias para parte de tráfego pago, a gente coloca documentos importantes, a gente também entrega manual de marca, né? Então o estudo da marca do cliente, enfim, é bem completo. E esse template aqui, ele é o SMO, né? É o nosso produto aí que tá disponível para venda. Inclusive, se você não me acompanha lá no Instagram, corre pra lá, porque no dia 8 eu vou disponibilizar uma aula gratuita, tá? Uma aula gratuita pra vocês entenderem de fato como é que eu faço toda essa organização. Então estejam por lá, porque vai ser bem importante pra vocês conseguirem acompanhar esse processo. O que os clientes mais gostam é da parte de calendário editorial. Então cada vez que a gente abre o calendário editorial, a gente tem toda a parte do conteúdo em si aqui, tá? É basicamente esse o processo que eu me organizo por aqui, então eu quis vir mostrar para vocês esses detalhes e, claro, eu aguardo todos vocês lá no Instagram também. Combinado? Um beijo e até o próximo vídeo, gente. Tchau!